Não. Vai. Vamos lá. Pesca tudo do meu produtor, Manuel. Vamos lá, mais uma, Manuel. Ó, ação no Santuário, ó. Dia lindo, ó. Feriadão. Tô com meu parceiro aqui, ó, Vite Lapeira. Trouxe a varinha dele pra gente dar uma brincada. Não sei que sabor é a massa, ainda a diretoria não revelou, mas é coisa boa, hein, gente? Que é um atrás do outro. Valente, hein? Quer o alicate? Eu já vou tirar. Eu já vou tirar esse anzol que tá na boca deles, Jackson, ó. Tá. Presta aí, Du. Desse tamanho já tá com 2 anzol na boca de ação, é? Que dó, mano. Olha. Vai precisar? Coisinha linda, gente, ó. Olha o nenezinho de tamba, ó. Filhotinho. Nossa, se tivesse um aquário grande, hein? Coisa linda, gente, ó. Né? Massa pesca tudo, ó. Sabor não revelado ainda, galera. Mas, ó, sucesso, hein? Chique demais, ó.